aí o tamanho da presa dessa bruta. Olha só. Enorme. Vou cair fora daqui, gente. Porque tá cheio de fincapé aqui em roda de onça aqui. Vou cair fora daqui. Talvez as outras tá aqui perto aqui. Tem um monte de rastro e os passarinhos estavam bravos agora há pouco.